E aí galera, chuva aqui em Algodão, coisa boa. É isso aí, rapaz. Começando uma chuvinha boa aqui, graças a Deus. Diretamente aí pra galera das redes sociais aí, dar um like, compartilhar, apertar aí aquele coraçãozinho aí, sininho, nos seguir nas redes sociais. É isso aí galera, só de boa aqui, começando a chuvinha boa, viu? Valeu galera!